último casal casado. Não, eu não me importo nem um pouco. Eu me importo. Já é o terceiro touchdown que você consegue desse jeito, Helena. Ah, que isso. Eu não me importo, eu nem ligo. Olha aqui, ô Max, por que você não marca a sua mulher? Você já tem intimidade. Perfeito. Escuta, nada de parar. É, vambora, gente. É, vambora. Vamos embora. Vamos embora. Já dava pra derrubar daquele jeito? Bora. O que eu fiz? Pega a bola. Pega a bola, pega. Isso! Vai. Eu te pego! Ah, isso! Eu tô fora! Ah, Max! A bola não é sua! Max! Vem cá, rapaz, eu prometo que eu só vou marcar a minha mulher! Oi, Max. Tudo bem aí, Maranão? Você imagina quantos gays há em toda a China? Por volta de um total de 8 milhões. Fantástico. A frescura chinesa. Mas por que se separaram? Sei. Ah, não estavam transando legal? Não, a gente pegava fogo na cama. Ah, então vocês não conversaram? Claro que sim. Falávamos todo o tempo, era muito bom. Ah, então era incompatibilidade de gente. Ah, nada disso. Fazíamos tudo em comum acordo, sem problemas. Ah, então o que houve? Ah, ele se apaixonou por uma negra careca. É, quando é assim não tem solução. É. Não, discordo que o casamento esteja falido. Acontece que ele nunca funcionou direito, certo? Obrigado. Só que agora... Agora as pessoas retiram a bola de campo e pronto, não é isso? Tudo bem, mas o casamento como instituição... Como uma instituição? Não acha isso antiquado? Aliás, o casamento está por fora há mais de 2 mil anos. 5 mil anos! O divórcio é a indústria que mais cresce no país. Howard, as únicas pessoas que podem fazer funcionar um casamento são as que estão casadas. Mas é uma situação fascista. Você acha o casamento fascista? Eu compararia com a Itália de Mussolini, concorda? Não, não concordo, não. Howard, fascismo só na política. O oposto do fascismo é a liberdade, certo? Quando você está casado, você está preso, certo? Mas quando você é solteiro, você está livre. O triunfo da lógica. Vocês sabem qual é o único casal feliz nesta sala? Donald e Reggie. Ah, estão juntos há pouco tempo. Vejam só, há uns 200 anos, as pessoas morriam com 40 anos, portanto, ficavam casadas por 20 anos. Hoje, se vive até aos 70 e temos que ficar casados com a mesma pessoa por 50 anos, compreenderam? Quer dizer que quanto mais cedo se morre, mais feliz será o casamento? Tudo bem, pode fazer suas piadinhas. O casamento tem sido o maior sacrifício do homem na história. Logo, logo, somente padres e freiras estarão se casando, não é mesmo? Howard, qual é o seu problema, hein? Por que você está agindo desse jeito, cara? É que eu estou pensando em casar novamente. Brincadeirinha! Acha que eu faria essa loucura? Olha, as pessoas se controlam para não falar mal dos pretos ou dos chicanos numa festa. Mas se sentem livres para arrasarem com o casamento. É que hoje em dia é ir fazer isso. Ir, né? Mas eles sabem que somos casados e ficam falando que somos fora de moda e anormais. Ah, não leve isso a sério, não. Oi, Jeff. Oi, Mary. Oi, Donald. E também não haviam muitos casais presentes naquela festa. Ah, é claro que não. Tinha nós, Mark e Sally, Alice e